Salve torcedor, se inscreva e deixe um like para não perder nada que postamos por aqui todos os dias. Se os jogadores do Cruzeiro entram de férias, Paulo Pezolano está atento ao mercado para a formação do elenco de 2023. Como já foi informado, o Cruzeiro fará grande reformulação no elenco. Por isso, o treinador prevê muito trabalho na próxima temporada. Temos que trabalhar muito. Estamos trabalhando para isso, o planejamento de 2023. Temos que fazer muita coisa, pensar na montagem do elenco e pensar para frente, porque sabemos do tamanho do desafio, disse o treinador ao GE. Paulo Pesolano chegou ao Cruzeiro no começo do ano. O treinador uruguaio, antes pouco conhecido, deu um padrão de jogo ao time mineiro, que acabou tendo ótima vantagem na Série B, conquistando acesso e título de forma antecipada. Foi importante, foi uma alegria tremenda, um ano tremendo e duro. Por sorte, conseguimos o título e essa festa. Fico muito feliz pelos jogadores. Eles mereciam isso, e a torcida também merecia, declarou o treinador. Por causa do sucesso do trabalho, Paulo Pesolano foi bastante procurado no mercado em 2023. O treinador, entretanto, sempre disse que iria cumprir o prometido e finalizar o projeto com o Cruzeiro para voltar à Série A. Entretanto, durante a campanha da Série B, Pesolano renovou com o Cruzeiro. O contrato vai até o fim de 2023. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.